Mas não consegue mesmo. Tipo, não sei explicar. Voltaste a ter alguém chato para chatear? Yeah. Voltaste Hã? a ter alguém para chatear? Não. Vocês Não curtem conheço. esse tótil? Hã? Lembro-me da. Yeah, foi bué. Tipo, a nossa cena foi mesmo bué fixe cá dentro. Mesmo tipo. Estava mesmo apaixonada, sabes? Mesmo muito. Pronto, as coisas lá fora foram diferentes. Porque lá está. Nós, tipo, aqui dentro somos só 12. Estamos fechados, não temos contacto com o exterior. Lá fora já temos contacto com tudo. Se é que consegues me perceber. Mas pronto, já passou. Claro que me custa, né? E às vezes vou um bocadinho abaixo, porque. Ainda curtes? Ah, pois. Mesmo muito. Isto é normal. Mas sei que com o tempo, se calhar, vai-me passar, percebes? Mas é complicado. E é difícil de entender certas cenas. Do género. Aconteceu tanta coisa entre mim e ela aqui dentro, o porquê de não dar certo lá fora, percebes? Isso é há quanto tempo, Shana? Isso também não foi assim há tanto tempo, porque o. Então, eu entrei em abril. Entramos todos em Isso é abril. para aí há 5 meses. Abril, maio. Eu fiquei 1 mês e meio. E já estamos em agosto. 5 meses? Não. Foi para aí há 5 meses atrás que vocês entraram. Abril, maio, junho, julho, agosto. Foi mais ou menos já quatro. Pronto, Mas foi isso, foi o que eu lembro na altura a que eles nossa disseram e cena foi quando aqui. começou o Love and Top. A sério? A sério. Mas a cena aqui. Começou mais ou menos na segunda semana, até 1 mês e meio, tempo de maio, meio de maio. Não, abril, sim, meio de maio. Eu já nem sei quantas anos, mas sei que depois estivemos lá fora uma semana, que acho que foi, de todos os reality shows, foi o casal mais curto de relacionamento cá fora, estás a ver? Pronto. Mas nós até já tentámos e tudo de voltar, de saber, mas já há situações que não dá mesmo. Não dá. Não dá. Aliás, por mais que eu goste dele, mesmo muito, Há situações que tu não tolero. não toleras e, não, e também se calhar Não confio. não consegues confiar e não. Ai, como é que é que dizer? Opa, isto é do género. Oxana, ou tu confias ou não confias, porque se tu não confias tu vais estar sempre a desconfiar. Desconfiar e para mim é E. mau, vou estar sempre com a cabeça naquela cena, tipo, percebes? E é bem complicado. E é por isso que eu percebo o teu lado, tipo, para que alimentar uma coisa que podem Para não, exatamente. que não vai dar em nada, percebes? É Porque por ainda. isso que eu tipo aqui dentro não vou ter nada. Mesmo. Primeiro porque eu não gosto de Tiago e não hei de magoar ninguém aqui, percebes? Ou usar essa pessoa só para esquecer ou mesmo para fazer jogo. Acho que não tem nexo. E depois porque sei que não me dá em nada. São raras as pessoas que ficam com um relacionamento mesmo sério. A única pessoa neste momento que eu sei que se levantou com um relacionamento do um é só o Uli e o Filipe. Mais ninguém. Percebes? Já se separou tudo. Yeah. Bom, é complicado. Por isso que eu digo que o real show é muito bonito, mas não é para se apaixonar, é para teres alguma cena, para. Porque depois lá fora é diferente. Aliás, eu estou a falar nisto não, porque no 2 pode ser diferente, podemos ser muitos casais aqui juntos. Claro. E pode dar certo. Pode dar certo como não dá certo, isso é relativo. Porque também depende dos dois. Porque um relacionamento não depende só de um.
depende dos dois. Mas eu estou bem assim, sabes? Estou bem. Sentes-te assim. Sentes-te bem? Agora sim. Antes não, mas agora sim. Sim, porque comecei a mentalizar, percebes?